Fala galera, e finalmente foi lançado o Destiny 2. Cara, não aguentava mais esperar. Ontem fui buscar o jogo na loja de madrugada, que é a loja fica aberta 24 horas, para começar a gravar os vídeos aqui pro canal. Então vou estar trazendo muito material de Destiny 2 aqui: assaltos, raids, tutoriais de como pegar armas exóticas, como era no primeiro game. Então, antes de eu começar o vídeo, já deixa seu like, se inscreva no canal. E ative as notificações para não perder os próximos vídeos que virão da Destiny 2 aqui e também de outros games. Próximos lançamentos que vão estar vindo aí, eu vou estar cobrindo também, fazendo vídeos para a galera acompanhar. Então, compartilha também com seus amigos e com os outros amigos e com os outros amigos e por aí vai. Então, não esquece de me seguir nas redes sociais: NiceTimeGamer no Instagram e NiceTimeGamer no Facebook. Assim, desenvolvendo bem mais o trabalho para a comunidade gamer aqui. Então, bora começar aqui. Vamos conferir como é que ficou essa beleza de game, Destiny 2, que já pela beta eu já estava apaixonado. Então, bora conferir. Eu sou um fantasma. Sou o seu fantasma, na verdade. E você está entre os escolhidos do viajante. Os guardiões. Acho que são as memórias do. Este do primeiro game. É o seu destino. Um dos importantes da campanha do primeiro game ficou salvo na memória. Tipo, acontecimentos que você presenciou enquanto você jogava o Jardim Sombrio. No caso, eu joguei sozinho essa parte. Aqui foi a escuridão subterrânea. Joguei o TKzinho. O TK não jogou todo o ano 1 do Destiny completo. Jogou até a metade, mas aproveitou. Agora tá de volta na versão 2. A Casa dos Lobos. Fiquei sozinho. O Rei dos Possuídos. Jogou eu e o Takeshinho, o irmão do TK. Jogou bastante comigo a. Ano 2 aí. A Sessão de Ferro, a última expansão. Jogou muito eu, o William e o Fabiano. Os raids, assaltos. Tudo que disponivelmente a gente tava fazendo. A galera. Tô vendo muito esse storyboard deles contando o que aconteceu. Ó, aqui eles importaram meu Titã do ano 1, da versão 1 do game. Tá com 100 de luz. E a armadura parece diferente. Acho que a armadura padrão do Destiny 2, mas só o teu personagem foi diferente. Então vou criar aqui um novo Titã, a minha classe favorita. Vamos deixar humano. Vamos ver. Masculino, feminino. Exo. Exo foi o que eu tinha escolhido no Destiny 1. Então vamos jogar de humano essa versão aqui. Rosto. Não. Seus rostos bem padrão aqui. Não tem muita diferença nos rostos. Então fica bem. Eu vou pegar aqui a cor da pele. Cara, muito branco. Eu gosto da cor da armadura. Deixa eu ver aqui. Vamos ver. Muito claro. Cabelo, rosto. Não sei qual rosto eu pego aqui.
Acho que não, acho que não. Não. Esse aqui mesmo. Vamos trocar o cabelo, qual é o tipo de cabelo que tem aqui? Moicano. Deixa aí, Bieber. Esse cabelo é bem diferente aqui. Safari. Mais longo, um pouco mais longo. Esse aqui não, esse aqui, franja não eras. Não. Deixa esse aqui. Vamos mudar a cor do cabelo aqui. Cinza. Não. Branco. Não. Deixa um castanho levemente claro. Podemos fazer pinturas na cara também. Deixa eu ver que tem aqui. Essa caveira tá bem da hora. Não sou muito fã de colocar pinturas no rosto. Deixa eu ver. Não, deixa assim. Marca. Concluir. Tá bem interessante. Parece que o game tá bem mais desenhado na parte de customização do personagem do que o primeiro. Que já começou a intro, já conhecida pela beta aí. A intro da introdução da campanha, mostrando o que aconteceu, os acontecimentos que ocorreram Embora, antes se isso for de uma você pegadinha começar a sua. história. Bom, não queria admitir isso, mas eu Então ficaria vamos impressionado. acompanhar aqui Impressionar você, Cade, seria a tarefa mais fácil de hoje. Vamos levar a sério, pessoal. Acompanhar aqui a Zavala, essa introdução do é game. a minha cara de sério. Não dá pra ver? Ikora, o que tem pra mim? Alguém ou alguma coisa sabotou os sistemas de defesa antiaérea. E as comunicações estão enfraquecidas há algumas horas. Os sensores, além da muralha, estão fora do ar. Talvez seja só a tempestade. Talvez. O que os satélites estão mostrando? Nada. Isso é bom, não é? Não. Tipo, eles não estão lá. Não tem nenhum satélite. Isso não é bom. Preparar para batalha. Essa introdução ficou tão bonita que eu não me canso de ver. Agora. Muito, muito bonita. Passou horas e horas no primeiro game, fica até triste de ver a torre ser completamente destruída. Vamos ver como é que ficou a dificuldade do. Na versão final do game, porque o Roberto tava bem apelando. A Super no. Na versão beta se esgotava muito, muito rápido. Então tinha. Era um ataque só e já era tua Super. Vamos ver se eles reduziram um pouco. Quer dizer, aumentaram mais um pouco o tempo de duração da Super. Será que a gente vai começar com as novas Skipper, subclasses já controle de aqui cara? é o Falcão da cidade 723. Alguém em casa? Aqui já começou com a nova Sem customização resposta do em titã qualquer que eu canal. fiz. Nem nas frequências de emergência. Seria interessante se eles falassem, O que né? está Porque não fala nada, acontecendo só o lá? fantasma que fala a partida toda. Lembra Tipo, quando eu todos os disse que você momentos. voa rápido demais? Esquece o que eu disse. Voe rápido.
Fazer a primeira missão aqui, ver qual armamento que eu tenho. A gente tem que achar o Zavala, a Ikora e o Kate. Primeiro começar com a pistola. Eita, errei. Eu tenho só a pistola de começo. Não é que nem na versão beta que tinha armamento suficiente. Rapaz! Toma um headshot pra você. Isso não faz sentido. Os cabais conquistam sistemas explodindo aqui. Planetas. O que quer Nossa, que eles fazer bem rápido essa primeira missão, porque a gente já jogou na campanha, então a gente sabe pra onde é que tem que ir, mas perdeu tanto no mapa. Aqui é o comandante Zavala. Bora. Civis, apresentem-se no seu. Você vai pegar alguma arma? Ah, não, pra onde vai pegar na. Reúnam-se na praça. Na parte lá que você tá aguardando na porta lá com as vítimas lá e vai dar alguma arma nova pra gente poder usar, porque jogar toda a missão de pistolinha não rola. A gente já começa com a subclasse combatente, não joga com a. Com a nova. Sentinela. Então. Mais pra frente provavelmente vai ser liberado. Ei, vocês! Me dá um segundo! Dá pra te customizar na praça. Eu tenho as classes com a. Parecido com as classes do. Principais heróis tipo Kaide. Seria bem interessante. Aqui acho que a gente já pega uma arma nova. Ah, jovem lobo do Saladino, meu arsenal está aberto para você. Siga o caminho daqui, vai levar você através do hangar até a praça. Eu tomo conta dessas pessoas. Se os cavalos querem guerra, dê guerra a eles. Vou pegar essa arma aqui. A gente pegou duas armas. A última dança, história de origem. Vai ser bem interessante, vamos ver como é que fica o. Como é que fica o dano dela, os recolho. Isso aqui pra cá. Ah, cacete, carai. Bora. Seguindo aqui. Querem grama, quero ver como é que é. Ordem de evacuação. Agora que foi mudado no Destiny 2, não é mais luz, é poder, então. Quer ver qual. Quais engramas de poder vai vir? Qual level começa? 10, 15. O máximo de poder que vai ter nessa primeira season aqui do Destiny vai ser 300 de poder, o máximo. Então. Ah, cacete. Realmente, não tá tão difícil quanto na versão beta. A versão beta já tá no level máximo, level 20. Mas mesmo assim aqui tá um pouco fácil esse começo aqui. Não tá difícil. Tem que ficar recuando toda hora pra se defender, pra te não tomar muito dano aqui. Tu consegue atacar e ir avançando. Então, foi diferente sim. Bora seguir. Tem mais um ali dentro. Ó. Que munição. Bora seguir. Porta. Olha o tamanho daquela coisa. Deve ser a nave de comando deles. Isso aqui é a plataforma. Vai cair uns aqui em cima de mim. Tá na boa. A contagem da munição de disparos ali. Pistolinha aí, violenta. Oh, desgraça, quem tá tirando em mim aqui? Ah, tá imundice lá. Aqui. Ah, cacete. Obrigado por ver. Foi. Faltou um aqui. Toma. Acho que era mais sério. Deu uma granadinha. Foi. Consegui.
Ok, meu fantasma fica marcando esses cabais como Legião Vermelha. E Coro, o que você sabe? Aqui, soldados de elite, aqui. Eu sempre me perco nessa parte. Os rumores dizem que nunca foram derrotados. Acho que tem que subir, mas tem que descer. Até hoje, aqui tem que subir. Hoje, eles encaram os guardiões. Mas a vala, eles estão atacando o viajante. O viajante pode esperar. Nós protegemos nosso povo a todo custo. Essa parte do combate. Travendo nas pedras. Eu tô com a super ativa. Trabalhando. Parece ter bem mais do que da última vez. Batente. Olha o tempo que é a duração da super dura. Vai acabar praticamente com todos os cabais sozinhos, só com uma super. Vamos recuar aqui. Recuar. Aqui zoom. Vendo o esquema da Beth aqui. Segurar o ponto 3 vezes aqui pra eu conseguir continuar seguindo o caminho. Cacete. Essa Legião Vermelha é bem treinada. Mas somos melhores. Vamos segurar esta linha até que todos os civis saiam seguros. Bolha do Justa. Se defender aqui. Lá vem, recue até o meu escudo. Combatente. Granada. Não consigo mudar nada por enquanto. Não deixe eles passarem, os transportes de evacuação estão lá atrás. Toma. Já lembro o começo do 1 que começava de combatente no Crisol. Isso aqui, meu Deus, que desgraça. Tá com seus amiguinhos tudo junto lá matando. Lá havia só um combatente lá e esfarelava todo mundo. Essa parte só tem dois, cara. Pra essa hora era pra ter bastante gente online aqui. Zavala, todos os transportes partiram. Peguei. Mas o porta-voz, ele não apareceu de lá. Novo, então, estou indo procurar ele. Consegui caminho aqui. Agora, encontra o porta-voz. Deixa com a gente, comandante. Bora. A sério que o server me desconectou, mano? Porra. É foda. Ah, meu Deus do céu, foi de novo, bora lá. Eu não preciso fazer não, só seguir direto. Então, bora lá. Vamos seguir. Não podemos perder ele. Vamos. O robôzinho tá limpando aqui, né? E Cora? O porta-voz se foi. Legião Vermelha. Foi. Vocês não vão tomar mais nada nosso. E não vão encontrar a minha piedade. Zavala. Ela vai encontrar o porta-voz. Precisamos avançar até aquela nave de comando. Agora vá até a Torre Norte. Estou enviando a Amanda Holiday para pegar vocês. Vou
graça. Ah, os câmbios do cachorro. Cara, graficamente o jogo tá muito bonito. Foi. Tá bem mais desenhado que o primeiro. A Band caprichou aí, não. A versão definitiva do game. Foi. Sei que ia ter fila pra jogar, né, no primeiro game lá. Não teve, já tiver de boa. Carrega. Ai, meu Deus. Toma. Toma, Lê. Alguém me disse que precisava de uma carona. Carregando a cutscene, provavelmente. Acho que é o da... Tipo, no ponto de extração ainda tá. Zavala, já tô aqui com a sua escolha especial preferida. Corre até a nave de comando! Agora! Segura firme aí atrás! Vai Star Wars. Vamos lá, Grandalhão. Vai seguir aqui. Deixa eu entrar lá dentro. Faz alguma coisa. Tem que desativar o núcleo daqui lá. O Band falou que ia O Band falou que ia mudar essa parte da... Tem que desativar a parte do núcleo lá, porque geral tá morrendo no beta. Tá apanhando pra passar daquela parte. Chegamos, colega. Hora de destruir uma a engrenagem, passar por baixo. Eu fiquei parado um tempão, só olhando o que tinha que fazer naquela parte lá. Eu morri uma vez, depois entendi, porque eu não tava entendendo por onde é que tinha que ir. Depois vi que tinha um buraco, tinha que esperar a engrenagem circular e pra te seguir na trás dela e cair na de baixo. Avisa quando os escudos estiverem desligados. Bora, seguir, e a gente acerta essa nave com tudo. Sem granada, pô. Bora. Foi um. Foi outro. Nossa. Toma! Aquele holograma pode ajudar. Deixa eu dar uma olhada. Isso, peguei. Missão. Do Tic Tim mesmo que me esqueci. Não pega, não. Podemos achar uma planta lá. É por aqui. Não? Por aqui. Vou usar o fantasma no painel pra ele liberar a passagem. Ok, o gerador do escudo deve estar nos fundos da nave. Bora. Bora seguir. Aqui. Esquerda. Ela foi? Foi. Cadê o mini boss? Cadê a da Vayna? Carai! Tem tudo. Tem um pixel maroto ali. Tô matando a máquina, tô matando o cenário. Foi. Parece um HS, bagulho. Ah, sério, mano? Toma, manda a pistolinha, seu otário. Agora seguir aqui. Essa pistola planejante tá meio que começando a apagar. Não, alguém falou com a Icora? Tá. Aqui. Não deixe que ela foi atrás do porta-voz. Informação. Bora seguir, bora seguir.
o sniper. O Sonic Sniper. Sai voando já, meu Deus, que isso? Toma. Vamos de base. Cadê os outros? Cadê os outros? Mais um. Foi. Bora seguindo. Desgraça. Toma. Mundice. Foi. Ah, tá bom. Vou dar o daninho dele já. Ah, são Jumas. Errei o salto. Vamos, Mundice. Cacete. Cadê ele? Vai na cabeça e só vai. O cara não tem nem chance. Foi. Jogou a parte aqui. Pistolinha. Foi. Fica tadinho. Foi. Nossa, o Sonic lá no fundo lá de novo. Aqui. Toma. Bora seguir. Parece desgraça. Ai, tô bem. Toma. Tem lá em cima também. Tem que conversar em disso. Vai tirar aí, desgraça. Foi. Foi também. Vai pra de baixo. Que sonho pra mim, né? Desgraça que começa a acertar, dar dano, você me diz. Pode se pegar um cover, você me diz. Foi. Dá cara de graça. Foi. Vamos ver essa marota aqui. Gerador do escudo deve estar logo em frente. Pô, mas ali é uma arma fita. Deixa eu passar, parece um mini boss aqui mesmo. Mini psônico. Oi. Caralho, mano, dançou na minha frente, não. Você tem um tiro nele. Que foi? Toma! Foi. Ainda vem ele. O escudo dele. Desceu. Desceu. Toma! Combatente. Os bêssimos desse. Certo. A gente correndo é demais, mano. Os escudos devem chiar. Essa parte dele. Essa parte que a galera tava se matando aqui. Isso, bom. Assim mesmo. Vamos tentar não morrer aqui, vamos ver como ficou. É, realmente ficou bem mais devagar. Então, bem mais fácil.
aqui. Vamos puxar. Rapa! Foi! Essa engrenagem aqui. Tá funcionando! Bora, bora, bora. Foi. Zavala, conseguimos. Os escudos já eram. Zavala? Opa. Mas pelo menos bem, seja. Meu Deus. Cheguei aqui. Amanda, estamos indo pro topo. Bora. Amanda! Segui pra finaleira. Que é como a Cat 5 introduz dessa? O novo. Vocês não saem. Boss, responsável pelo ataque. Bem-vindos ao mundo sem luz. Esse jogo tá muito, muito bonito. Não canso de falar disso. Tá realmente incrível. Guardião, tem algo errado. Não olhe pra mim, criatura. Você é fraco, indisciplinado, encolhendo-se atrás de muralhas. Você não é corajoso. Você apenas esqueceu o que é temer a morte. Permita-me relembrá-lo. Esse finalzinho de Saga de 5 de introdução ficou muito da hora. Meu Deus. Já mostrando o poder que ele tem sobre ele. Que lhes foi dado. Eu sou o Gal. E a sua luz é minha. De onde está? Se levanta? Desgraça. É isso aí, galera, essa foi a primeira introdução do primeiro... A introdução do Destiny. Espero que tenham gostado, não esqueça de se inscrever, acessa o like e nos vemos no próximo vídeo.